E agora um minuto da sua atenção para ficar bem informado sobre aquilo que aconteceu no Brasil e no mundo. O mundo disse adeus nesta quinta-feira ao Papa Emérito Bento XVI, o primeiro a renunciar em mais de 600 anos. O sucessor do alemão, o Papa Francisco, chegou de cadeira de rodas para presidir o funeral solene realizado na Praça São Pedro. A cerimônia foi acompanhada por milhares de fiéis e de personalidades do mundo todo no Vaticano. O alemão Josef Ratzinger morreu no último sábado, aos 95 anos. Come le donne del Vangelo al sepolcro, siamo qui con il profumo della gratitudine. Como as mulheres junto ao túmulo, também nós viemos com a fragrância da gratidão e o bálsamo da esperança para mostrar-lhe mais uma vez o amor que não morre. Queremos mostrar com a mesma sabedoria, ternura e devoção que ele nos concedeu ao longo dos anos. Juntos, queremos dizer: Pai, em suas mãos entregamos seu espírito. Vogliamo dire insieme, Padre, nelle tue mani consegniamo teu espírito. O Papa argentino falou diante do caixão de madeira onde jaz o corpo de Josef Ratzinger. A presença de um Papa no funeral de seu antecessor não tem precedentes na história recente da Igreja. Terminada a missa, de pé, apoiado por uma bengala e sem paramentos, Francisco abençoou o caixão e tocou nele com a mão para se despedir. Entre os fiéis que assistiram à cerimônia, estavam muitos padres e freiras que fizeram fila desde a madrugada para entrar na praça. O funeral do pontífice alemão, que renunciou ao trono de Pedro em 2013 após 8 anos de pontificado, foi solene e mais sóbrio, como desejava Bento XVI. A cerimônia durou 1 hora e 20 minutos e foi concelebrada por pelo menos 4 mil religiosos, entre cardeais e bispos de todo o mundo. Participaram do evento vários chefes de Estado e de governo, incluindo os presidentes da Itália, Polônia, Hungria, Portugal, o rei Felipe da Bélgica e a rainha emérita espanhola Sofia, além de diplomatas de várias nacionalidades. Após o funeral, o caixão de Bento XVI foi transportado para o interior da Basílica de São Pedro, onde foi sepultado.